Fala aí, pessoal, beleza? Pessoal, começando aqui mais um vídeo para o canal e hoje, galera, eu vim trazer aqui para vocês mais uma vez GTA San Andreas, pessoal. Esse jogo muito top e hoje, pessoal, o que que nós viemos fazer aqui no GTA San Andreas? Hoje nós vamos personalizar carros aqui no jogo. Mas como assim? Você vai colocar mods? Não, galera, nós não vamos usar mod. Aqui é muito simples, beleza? Vamos usar as garagens do jogo, os carros do jogo. E vamos lá então, galera. Vou pegar um carro aqui qualquer na rua, para mim lá no lugar onde eu vou pegar esses carros aqui, que eu vou mostrar uns carros da hora para vocês, que são muito bacanas mesmo, beleza? É nóis. Vamos lá então, vamos fazer esse processo todinho aqui com vocês. Se vocês gostaram desse vídeo já deixa seu like no começo do vídeo, beleza? Eu sei que vocês não assistiram o vídeo tudo, mas deixa o like aí e ajuda nós, beleza? Vamos lá então. Vou estar escolhendo aqui o carro para nós levar lá para a garagem e tal. Vamos lá então, vou descer aqui. Bom, esses carros que eu vou estar mostrando para vocês, você encontra todos eles aqui, galera. Todos eles aqui nesse lugar, tá entendendo? Eu vou usar o primeiro carro, olha só esse carro. Nós vamos personalizar esse carro aqui. E esse outro, pessoal, beleza? Vou pegar esse carro aqui, depois vamos estar personalizando aquele outro. Esse carro aqui vai ficar muito bacana mesmo, galera. Vocês vão ver esse carro. Olha o jeito que ele tá e vai ver como é que ele vai ser modificado aí. Vamos lá então. Vamos estar quebrando essas paredes aqui, porque para sair daqui tem que quebrar esse lugar. Bom, para você personalizar esses carros, você precisa ir nessa garagem aqui, pessoal. Olha só, essa outra aqui. Bom, por que você tá indo para essa garagem aí, sendo que tem uma perto de você? Bom, pessoal, é porque essa garagem, ela tem vários estilos de pintura pro carro. Muda muita coisa no carro, entendeu? É por isso que eu não vou, porque aquela ali é mais simples para você tá mudando a cor do carro, o estilo e por diante, beleza? Vamos lá então, vai demorar um pouco aqui e daqui a pouco eu volto com vocês aí, beleza? Vou dar um cortinho, um cortezinho básico aí no vídeo e é nóis. Bom, pessoal, chegando aqui no lugar já, vamos lá então, tá chegando. Galera, essa garagem aqui é a melhor de todas, pessoal. Vou entrar aqui logo porque a polícia já tá vindo aqui atrás de mim. Não sei porque, eu só encostei na polícia. Vamos lá então, vou colocar esse carro aqui dentro, galera. Essa garagem aqui, pessoal, é uma das melhores aqui dessa cidade aqui. Então vamos lá. Vamos para a primeira coisa, vamos personalizar nosso carro. Primeiro, o que que eu vou fazer? Eu vou estar escolhendo a cor que eu quero, vou pintar o veículo aqui. Deixa eu ver, vou escolher esse amarelo, amarelozinho aqui, brabo aqui. E vou estar escolhendo agora o estilo aqui do carro, beleza? Vamos lá então. Tem esse primeiro aqui. Bom, até bacana esse primeiro. Olha só esse aqui, pessoal. Ficou bacana, não ficou, meus amigos? Olha só, vamos colocar essa última não me agradou muito. Vou colocar essa aqui, pessoal. Gostei dessa cor aqui. Bom, quando eu mudei o estilo do carro, mudou a cor, né? Mas vamos colocar aqui de outra cor. Pera, vou colocar essa aqui mesmo. Pronto. Agora, o que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui o escape do carro. Essa é uma parte muito bacana que eu acho. Tem esse outro escape aqui. Esse primeiro ficou mais chamativo, né? Esse outro aqui também. Esse aqui é para mudar a frente. É o para-choque do carro, né? Vamos colocar essa aqui. Essa aqui fica muito largo. Deixa eu ver. Bom, vou colocar essa aqui mais pesadona, mais rebaixada, filho. Beleza, então. Agora, vamos dar aqui o roof. Roof é essa parte de cima aqui do carro. Vou colocar essas duas aqui. Ficou bacana também. Agora é aquela coisa lá dos carros de corrida que tem, dos carros de corrida, que é essa parte aqui. Beleza, então. Gostei mais dessa aqui. Vou colocar essa. Deixa eu ver. Vou colocar aqui as laterais do carro para ficar mais chamativo, né? Deixa eu ver essa aqui. Bom, essa aqui ficou melhor. Vamos colocar aqui agora as rodas do carro, que essa é a parte mais importante, galera. A parte que chama mais atenção, tá entendendo? Deixa eu ver essas aqui. Cadê? Vou sair das rodas aqui, deu um bug brabo aqui. Vamos ver aqui, que cor fica mais chave. Vou colocar essa, gostei dessa. E vamos colocar um nitro nele, né, pessoal? Um nitrozão. Um nitro. Vamos colocar tudo aqui no carro que tiver aqui. E vou colocar uma sonzeira no carro, que o carro fica bem mais da hora. Não pode faltar. Vamos rebaixar ele. Beleza, então, nós já rebaixou aqui que eu não tinha visto ainda. E vou colocar um nitro nele aqui, no máximo de nitro, para o carro ficar pesado, filho. Beleza, então, o carro já está personalizado. Vocês vão ver agora como é que o carro vai ficar bonito pra caramba, galera. Fica muito top mesmo. Olha só o estilo do nosso carro, galera. Olha isso aqui, gente. Pronto, galera, já saímos com o nosso carro aqui. Vamos embora, então, agora sim. Agora deu de nós estar andando aqui no carro. Bom, esse carro aqui eu vou ter que guardar ele lá na garagem, né, galera? Porque
Eu vou mostrar, vou fazer um clipezinho em básico aí pra vocês desses carros que eu tô personalizando aí pra vocês, beleza? Vamos lá então, pessoal, fica aí, beleza? Com o próximo carro aí que nós vamos estar mudando e personalizando aí, beleza? Galera, então vamos lá pro próximo carro aqui que nós vamos estar mudando de cor e colocando um escape e tal. É esse carro aqui, galera. Bom, esse carro aqui é muito feio quando você vai olhar ele, mas vocês vão ver como é que esse carro vai ficar monstro, galera. Vai ficar muito bom esse carro aqui, beleza? Vamos lá então, vamos estar mudando esse carro aqui. Lembrando que eu tô aqui nessa garagem, você encontra todos esses carros aqui nesse local aqui onde eu tô, beleza? Vamos lá então, vamos estar levando esse carro lá, galera. Daqui a pouco eu volto com vocês mais uma vez, vamos estar chegando lá e é nóis. Vamos mudar a cor desse bichão aqui, vamos colocar uma cor nele aqui, vamos deixar ele monstro aqui. Galera, vamos estar escolhendo aqui, escolher a premiada aqui, que vai ficar da hora. Olha só essa aqui, pessoal, tem um olho ali do lado, essa aqui vai ser a cor que nós vamos colocar. Vamos estar mudando a cor dele aqui normal, aqui é só para você estar mudando a pintura dele. Beleza, vou colocar essa aqui, amarelo mesmo aqui, mas amarelo assim, mas não fica amarelo, tá entendendo? Mas vamos colocar aqui todo ele aqui, vamos colocar o escape como sempre, não sei se eu coloco esse, deixa eu ver esse outro escape aqui. Bom, esse aqui ficou mais da hora. Aqui pra você tá mudando a frente do carro, olha só, a frente aqui, não achei tão bacana a frente aqui, porque ela fica muito rebaixada, tá entendendo? A frente do carro fica muito esquisita. Mas eu vou colocar essa aqui mesmo, beleza? E deixa eu ver aqui. A frente, aqui é o escape, beleza. Vou colocar o roof aqui, que é na frente do carro. Vou colocar esses dois aqui. Olha só como é que o nosso carro tá ficando, galera. Muito bacana mesmo. Olha só. Deixa eu estar colocando aqui agora atrás no carro. O carro tá ficando muito bacana, galera. Vocês pensam que esse carro é feio demais. Mas não, galera, fica muito bacana o jeito do carro, o estilo do carro. Vou colocar essa mesmo. O carro parece um carro de funeral, mas não, fica bacana. Vou colocar ele, vou estar rebaixando ele aqui. Beleza, então? E vou estar mudando as rodas dele e tal. Vou colocar a sonzeira normal também, que não pode faltar. E as rodas, né? Para dar aquele ajuste, para o carro ficar mais bonito e tal. Vamos lá, então. Pra cá, vamos escolher uma rodinha bem. Vou colocar uma roda, deixa eu ver, uma rodinha assim. Vou colocar essa roda de dólar aqui, pra ver se fica mais top. Bom, ficou esquisito, não ficou? Essa roda de dólar aqui, ficou esquisitão. Não, essa aqui não, isso aqui não dá certo. Vou deixar essa roda de dólar mesmo. E, deixa eu ver, colocar um nitro nele pra ele ficar monstro. O máximo de nitro. Beleza, então, olha só, terminamos nosso carro aqui. Galera, olha só agora o resultado que nós fizemos aqui, vamos estar olhando. Olha como é que o carro ficou monstruoso, galera. Meu Deus do céu, o carro rebaixado. Sai do meio, meu filho. Vamos colocar um nitro nele aqui agora, olha só. Vamos estar andando com o bichão aqui. Vou mostrar para vocês aqui como é que ficou, olha só. Vamos até aumentar ele aqui, ó. Olha só como é que o carro fica top, galera. Fica muito da hora. Vou estar descendo aqui do carro para vocês verem como é que... Deixa eu ver se eu acho a câmera aqui no jogo. A câmera ajuda bastante. Vou estar tirando uma fotinha dele aqui. Olha só o nosso carro. Como é que ficou? Não dá, pra câmera não dá de ver muito bem, galera. Mas ficou chavão. Não ficou aquele carrão bonitão, mas ficou louco, não ficou? Ficou monstro. Galera, vamos pro próximo carro aí então. Eu vou estar mostrando no final aí do vídeo todos os carros. Vamos lá pro próximo, beleza? Então vamos lá, galera, pro nosso próximo carro aqui que nós vamos estar personalizando. Bom, eu escolhi esse carro aqui, galera. Não sei se vai ficar muito bacana. Mas esse aqui agora que nós vamos estar personalizando, beleza? Vamos estar ligando aqui e vamos pular aqui. Não sei se vai dar certo aqui o lugar onde nós vamos pular. Porque vocês sabem como é que é, né, galera? Eu acho que vou passar por aqui que o carro não acaba peitando, não acaba estragando. Vou descer o carro aqui. Agora vamos vir por aqui, quebrar esse vidro. Olha só, conseguimos passar aqui. Vamos levar esse carro e vamos personalizar ele lá, galera, para ver se fica da hora. Vamos lá, vou levar esse bichão aqui. Esse carro eu acho que vai ficar muito bacana mesmo, galera, porque ele tem um estilo muito top. Olha só o estilo desse carro, galera. Já é bacana esse carro, já é bacana aqui no jogo.
aqui. Galera, vamos lá então, beleza? Vou cortar um pouco o vídeo aí, como eu falei pra vocês, pra não ficar muito longo. É nóis e vamos lá. Vamos lá então, chegando aqui no lugar já. Vamos abrir nossa garagem aqui, vamos mudar esse carro. Vamos deixar ele da hora. Olha só. Bom, eu vou colocar essa cor aqui nele, porque ele fica muito, muito chamativo, tá entendendo? Não sei se eu coloco essa ou essa. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acham dessas duas cores. Eu vou deixar essa aqui mesmo. Beleza, vou deixar essa. Agora é pra gente escolher uma cor aí que fica bacana no carro. Beleza, deixa eu escolher aqui. Vou deixar essa. Não, essa não. Fica muito esquisito. Beleza, vou colocar essa mesmo, porque é a que pode, né? Colocar o escape, como eu falei daquela hora. Tem esse primeiro aqui, vou colocar esse, né? Claro, com certeza. Vamos colocar aqui agora a frente, o para-choque do carro. Vou escolher ter um primeiro. Vou colocar esse aqui. Esse aqui fica melhorzinho pro carro, deixa o carro mais bonito. Agora é aqui atrás no carro. Olha só esse aqui. Gente, ficou muito da hora. Olha só esse aqui. Ficou chave demais. Beleza, então, agora vamos colocar aqui o Rolf, como eu posso dizer, esses dois aqui, vou escolher esse, e aqui aquela parte que deixa o carro bem, um carro parecido com um carro de corrida, né, galera? Bom, esse aqui, deixa eu ver, esse próximo, vamos deixar esse, vamos colocar a lateral do carro, como eu fiz dos outros carros, não sei se eu coloco essa, bom, essa segunda aqui ficou bonito, não ficou? Vamos, então, tá colocando aqui as rodas no carro. Essa parte fica muito da hora, que é as rodas do carro. Não sei o que acontece, pessoal, quando eu vou trocar a roda do carro aqui, acaba mudando aqui, deixa, faz um bug aqui, entendeu? Olha só essas rodinhas aqui. Bacana, gostei. Vou colocar essa. Beleza, então, galera, nosso carro tá ajeitado. Vou só colocar aqui um som nele, como eu coloquei nos outros carros. E também rebaixar ele, né, galera, para o carro ficar bonitão aí. Vamos tá colocando o nitro também, que serve muito bem para deixar o carro bem mais da hora. E olha só, galera, vamos sair aqui com o nosso carro, vocês vão ver como é que o nosso carro ficou bonito. Olha só, vou estar saindo bem devagar aqui para não tá peitando. Felizmente, toda hora esses carros ficam aqui e acaba atrapalhando aqui. Olha só, pessoal, como é que o nosso carro ficou, gente. Olha esse detalhe aqui atrás no carro, como é que ficou bonitão, galera. Muito bonito mesmo o carro, tá entendendo? Olha só, pessoal. Vamos tá saindo com ele aqui? Já tá com o nitrão ligado aqui. Caramba, o carro ficou muito bonito, galera. Vou colocar ele lá na nossa garagem lá. E beleza, vamos tá indo devagar aqui para nós não peitar no carro. Galera, antes de terminar o vídeo, passa no canal do Game de Guiz, beleza? Passa no canal dele lá, se inscreve lá no canal dele, beleza? E coloca vim pelo canal Tento Jogar, beleza? Olha só, pessoal, como é que fica monstro na hora que você levanta o carro aqui. Olha só a suspensão do carro. Caramba, muito top, galera. Vamos tá indo pra nossa garagem? Vou colocar esse carro na garagem, já tem, eu acho que tem dois carros já personalizados lá, mas tá de boa. Vou virar ele aqui, vou colocar ele lá na garagem, né? Olha só, pessoal, os nossos três carros aqui, galera, ficou muito bonito mesmo. Galera, se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like, beleza? Comenta no nosso vídeo, é nóis, e eu fui, fique aí com o nosso clipe aí, desses três carros aí, beleza? Vamos lá!